Bom dia, galera, e hoje o nosso rolê família é diretamente de Angra dos Reis, Rio de Janeiro. E neste vídeo a gente vai mostrar nosso roteiro de 3 dias aqui, que é um dos destinos mais procurados do litoral brasileiro. Tudo detalhadinho com preços, como sempre. Começando o nosso rolê por Angra muito bem, porque já estamos no meio do passeio Ilhas Paradisíacas aqui de Angra. A gente está fazendo hoje com a Speed Angra, super bem avaliado no Maps, 4.9 de 5. E daí o roteiro passa por várias ilhas e locais famosos aqui da região. Dizem que Angra tem mais de 350 ilhas, então tem muita coisa para explorar. E a gente já teve a nossa primeira parada, que não foi aqui agora onde a gente está, depois eu conto onde a gente está, mas a gente foi nas Ilhas Botinas e agora eu vou deixar um pouco aí das imagens de como que foi o rolê lá para vocês. E a primeira parada do passeio nas Ilhas Botinas, aprovadíssima. Vocês viram aí nas imagens como é que estava a cor dessa água. E essa é uma parada de 30 a 35 minutos para mergulho, tá? Tem até uma galera que não estava afim de mergulhar, que ficou ali na lancha, apreciando só as ilhas. E eu e a Paula, que a gente gosta de mergulho, a gente só fez os takes de drone que a gente tinha que fazer, botamos snorkel e se mandamos para a água. E cara, bem no meio das ilhas ali, tava com um verde transparente. Tava incrível, e um pouquinho mais afastado, daí tu conseguia ver um pouco mais de vida marinha, ver os peixes, ver também os corais. Então, muito, muito lindo. E a segunda parada, que é onde a gente tá aqui agora, é a Praia do Dentista, que fica na Ilha da Jipóia. E essa é uma parada que a gente realmente desce até a areia. E, cara, também bonita demais a praia. A gente tá um pouquinho mais pro lado direito aqui, que tá com menos som, né? Porque vem muita gente de barco aqui, fica com som. A gente tá vindo aqui um pouquinho mais afastado pra ficar um pouco mais aqui apreciando essa vista, esse paraíso. E também aqui uma coisa interessante, que tem um coqueiro, que é um coqueiro super fotogênico, que tem até fila pra galera bater foto, tá? Eu e a Paula a gente não vai encarar, a gente prefere ficar aqui aproveitando, inclusive que o tempo tá bom, porque a previsão pra de tarde é cair chuva. E por enquanto tá um tempo excelente e tá bonito demais isso aqui. E a terceira parada aqui na Praia da Fazenda, uma parada para almoço. A gente já almoçou, inclusive, deu R$110 para 3 pessoas, porque hoje tá eu, a Paula e o meu amigo Davi, que veio diretamente lá de Floripa para fazer esse rolê de Angra aqui com a gente. E bem do ladinho da praia tem a Praia das Flechas, que é para onde a gente está indo agora, e dizem que ela é, inclusive, mais bonita do que essa aqui, que já é bonita. Então, vamos lá explorar junto com a gente. Caramba, galera, eu pensei que a praia tá vazia e tá com uma galera aqui, tem bem mais gente do que na outra praia, inclusive. E olha, como eu falei antes, o tempo tá fechando, mas mesmo assim vou entrar na água porque tá quente e a água tá bonita, mesmo que não esteja batendo sol. Nossa última parada aqui do passeio do dia de hoje é na praia e Ponta de Piedade. Aqui tem uma capelinha super fotogênica, muito bonita. E aqui, com dia de sol, deve ficar, olha,
Muito bonita a água, já tá bonito com o dia nublado, imagina com um solzão daqueles. Daqui é que as águas não são geladas, como lá em Floripa, por exemplo. Apesar do tempo estar nublado, tá muito tranquilo de entrar. Super sério. Agradável. Super agradável. Eu não sei se é por causa da época que a gente tá vindo, a gente tá em fevereiro, não sei. Mas olha, tá muito boa. Bom dia, galera, nosso segundo dia aqui em Angra e vamos começar o dia muito bem porque vamos fazer um mergulho aqui nas águas de Angra. Pena que o dia não tá muito bom, né? Inclusive tá pingando aqui, começou a chover, então vou ter que guardar essa câmera, mas vou tentar fazer um pouco de imagens pra vocês com o celular e também com a GoPro, beleza? E para finalizar o dia com chave de ouro, a gente veio aqui na Praia da Figueira, que é uma praia que fica na parte continental de Angra. Tem muita gente que vem pra cá e dá rolê só nas praias que ficam nas ilhas, né? Com os passeios de barco, de escuna, de lancha, etc. Mas também tem praias bem legais que ficam na parte continental de Angra dos Reis. E estamos aproveitando aqui, como a gente tá vindo em dia de semana, tá praticamente vazio, ó. Tá a Paula aqui no fundinho gravando. Tem mais uns dois casais ali pro canto. E praia praticamente deserta pra gente. Muito bonita, tá? Água bem clarinha e só um adendo aqui que tem pouca vaga de estacionamento, tá? A gente penou um pouco pra deixar o carro lá em cima e daí estacionando o carro tu tem que fazer uma mini trilha num espacinho bem curto, assim, tem tipo uma arruela que tu segue até chegar aqui na praia. Mas tá valendo a pena e o dia tá maravilhoso. Galera, nosso terceiro e último dia aqui em Angra e já estamos no meio do passeio Jeep Tour, novamente com a Speed Angra, e esse é um passeio novo que eles estão ofertando, tá? Inclusive a gente é um dos primeiros grupos que está testando esse serviço e o valor dele é a partir de R$140, explicando o que a gente já fez para vocês se localizarem, porque estamos na primeira parada de fato, mas a gente pega carona no Jeep ali no Shopping Piratas e daí depois a gente dá um rolê pelo centro histórico aqui de Angra, ele vai contando, o guia vai contando um pouco das curiosidades e histórias de Angra dos Reis. E a primeira parada de fato que a gente desce é aqui na Praia do Bonfim, onde a gente pode escolher se a gente quer dar um rolê ou de caiaque ou de stand-up até uma ermida, uma igrejinha que tem ali no meio do mar. Então é isso, agora eu vou me despedir de vocês, pegar o stand-up e curtir um pouco dessa paisagem maravilhosa. Thank you.
E a nossa parada agora no Mirante do Tangazinho. Olha essa vista das ilhas aqui da Bahia. E dizem que esse local aqui é um dos melhores aqui de Angra para ver o pôr do sol e também o nascer do sol. Então a gente não vai ter essa oportunidade, mas olha, bonito demais isso aqui. Do dia de hoje é na praia do Tanguá e Tanguazinho. A gente escolheu ficar aqui na praia do Tanguá. Vai ser uma parada mais ou menos de 40 minutos, então a gente vai ficar aproveitando aqui. A água é bem verdinha, bem bonita. E aqui da Casa do Artesão a gente vai finalizando o rolê de hoje. Eu acho que aqui é um local muito bom para comprar lembrancinha, apoiar o artesanato local. Tem de tudo que é coisa, de tudo que é preço também, então tem para todos os gostos. E é isso, obrigado novamente, Expedi Angra. Todos os rolês que a gente fez com eles foram muito tops e a gente aprova muito. E é isso, galera, com essa paz e as vistas das ilhas de Angra aqui no fundo, a gente vai finalizando mais um vídeo no canal. Angra era um destino que a gente não conhecia antes, então foi tudo uma surpresa pra gente e pra nós que gostamos de mergulho, foi um prato cheio ter mergulhado nas Ilhas Botinas, ter feito mergulho de cilindro, também ter conhecido as praias que, cara, quando bate sol é um paraíso. É incrível. É muito bonito mesmo, ali a Praia do Dentista, as outras que a gente visitou. Queria agradecer muito nossa parceiraça desse vídeo, a Expedi Angra. A gente recomenda muito o serviço deles, inclusive vou deixar o contato deles aqui embaixo. E inclusive, para quem quiser ajudar mais nosso projeto, mais nosso canal, a gente vende essas camisetas, que é da camiseta da nossa coleção, e eu vou deixar aqui embaixo o site para vocês comprarem também. E é isso, para quem não é inscrito, já se inscreve no canal, e para quem curtiu o vídeo, curtiu as dicas, já faz aquelas três coisas que eu sei que todo mundo pede. Curtir, compartilhar e comentar. E até o nosso próximo Rolê Família. Tchau!